Aos bruxos e bruxas desse planeta, quem me dera tivéssemos um tratamento de reabilitação para o bruxismo na época da Inquisição. Como a vida teria sido melhor para muita gente, né? Mas enfim, o bruxismo é um assunto e uma situação que está em voga no mundo. Dada a situação de muita tecnologia, bastante informação, as pessoas bastante tensas, resolvendo situações minuto a minuto, tomando decisões. Então não é só uma questão biológica ou fisiológica, o bruxismo também é uma questão mental. E ele pode começar na infância, quando não resolvido na infância, com os devidos tratamentos, podemos chegar numa fase adulta com consequências grandes, podendo ser graves. E aí sim entra tratamento de reabilitação, para casos bem avançados. Então é o que nós temos aqui para oferecer. Mas antes de falarmos do tratamento, nós temos que entender quais são essas consequências graves do bruxismo. Vamos entender o que é o bruxismo. O bruxismo, você tem um apertamento dos dentes ou uma raspagem dos dentes com uma severa perda do tamanho dos seus dentes, um severo desgaste. Quando se tem a severa perda do tamanho, você diminui a altura da mordida, você diminui a dimensão vertical, começa a aumentar o problema, começa a forçar a articulação, a ATM que a gente diz, desgasta a articulação, consequência, dor, clique articular e até dor muscular na face. Nós temos que reabilitar. Como é que reabilita? Devolve a altura, a dimensão vertical. Com o quê? Com dentes, reconstituindo talvez até todos os dentes da boca, devolvendo a altura. Dentes bons, dentes de porcelana, porcelana com zircônia, devolve a dimensão vertical. Coloca a mandíbula numa posição tridimensional ideal ou mais próxima ao ideal possível em relação à maxila. Aí sim nós temos uma resolução tanto de função quanto de estética. E olha só, a estética igual ou quiçá melhor do que antes. Talvez até uma realização. É uma realização de um sonho. Então, bruxos, bruxas, bruxistas de plantão, estamos à disposição. Cliquem aqui, nos chamem para falar mais desse assunto ou qualquer outro assunto. Um grande abraço.